Bom dia, bom dia, cripto lovers, cripto entusiastas, falseteiros e mineradores do bloco. Bom dia a todos, ótimo início de semana. Bem-vindos ao Morning Crypto, nosso programa matinal, com as notícias do nosso ecossistema cripto, blockchain, criptomoedas, tokens, NFTs e tudo mais. Né? Bom dia, bloco. Bom dia. Tá? Espero que vocês tenham uma ótima semana. Começando já com os recadinhos, né? Olha só a nossa barrinha aqui, já está em 48%. Assim que atingirmos 150, teremos a promoção, o sorteio de uma Treasure One, mais curso no valor de mais de 700 reais. Inscreva-se. Inscreva-se usando o seu Amazon Prime, tá? É só clicar no botão inscrever aqui embaixo e usar o seu Amazon Prime. Ah, mas como que vincula o Amazon Prime? Então... O Pateta aqui tinha colocado uma mensagem, né, no bot, no nosso bot quântico, para explicar, né, como que como que vincular. Vai que lá já está ultrapassado. Então eu preciso mudar a mensagem. Eu esqueci de trocar, né? Mas é super simples. Que quando o botão escrever vai aparecer uma opção lá para você se inscrever utilizando o seu Amazon Prime. É só utilizar seu Amazon Prime gratuitamente, lembrando que o Amazon Prime te dá acesso a milhões de músicas, livros, séries, filmes. Tudo que a Amazon tem lá, mais frete grátis, mais promoções, e ainda você pode se inscrever no canal e participar das promoções, né? Não vê propaganda quando você entra no canal, tem aí o badge do Bitcoin, né? Aí ó, tem uma galera aí com o badge do Bitcoin prata, quem tá há mais meses tem o badge do Bitcoin já purple, quem tá há dois meses, e aí vai mudando, né? Então. Bom, é, você também pode se inscrever, você pode fazer doações de, de, de inscrições, isso ajuda muito o canal, tá? Então se inscreve no canal, deixa seu Amazon Prime, se inscreve aí que isso ajuda bastante. Ah, bom, para essa semana teremos um sorteio aí, né? Teremos um sorteio, já batemos o martelo, já batemos o martelo. Será um sorteio de 150 mil sites. É brincadeira? Não, não, 150 mil sites. Para os, oh, todo mundo que der follow, tá? eu vou, vou botar as, as, as informações aí para como participar da, da promoção. Eu vou colocar no Twitter mais tarde. Ah, então fique esperto lá no Twitter, que daqui a pouco eu, eu tuito como que vai fazer para participar dessa promoção. Mas super simples. Vai ser como a promoção anterior. Oxa, Xavier, valeu, valeu pela força. Aí olha só, estamos lá em 73%, 49%. Tá chegando, tá chegando. Mas vamos chegar a 50% hoje. Deixa seu Amazon Prime. Aí lembrando que o Amazon Prime você tem que renovar todo mês, tá? Não é tipo, ah, botei o Amazon Prime uma vez e tá pra sempre. Não, ele vence. Ah, mas não sei por que os caras fizeram isso. né? Não tem renovação automática. Então, se, é, se você usou o Amazon, deu, deixou o Amazon Prime aqui já alguma vez, você tem que colocar de novo. É, é, bom, coisas, coisas da Twitch, né? Com essa parceria da Amazon, não sei, não dá, né? Uh, então é isso, 150 mil SATs. O sorteio será na sexta-feira. E vai ser o mesmo esquema da, da anterior. Então eu vou preparar o tweet lá direitinho, com a promoção. Tudo, tudo bonitinho. E aí é, retweet, follow tal. Vamos ver se a gente consegue trazer mais gente, inclusive, para aumentar aqui, né? Pra chegar mais rápido aos 150. Lembrando que Trezor One, uma das melhores hardware wallets do mundo, para você armazenar, inclusive, seus NFTs. Seus tokens, suas criptomoedas, suas shitcoins, suas altcoins e a criptomoeda de verdade, né? Que é ela, o Bitcoin, né? O Ether pode até ser uma altcoin. Aí, tem gente que acha que o, que o Ether é, é, é criptomoeda, né? Mas eu acho que ele pode entrar aí na linha das altcoins ou não, né? Mas né, o Bitcoin é o primeirão aí. E ter uma hardware wallet para você poder armazenar com segurança quando tirar da exchange e tal. Lembrando que, se você não é dono da chave privada, a cripto não é sua. Tá? Lembrem-se disso. Se você não tem a chave privada, a criptomoeda não é sua. Bom, antes que o chat comece a cobrar aí, né? Vem aí de pancadaria, vamos pagar. Vamos pagar. Olha só. Na semana passada, a gente viu que a Cardano tinha dado uma. Né? tinha lançado a Testnet nova com sucesso, né? A Alonso, a Alonso e Alonso entrou no ar, funcionando, tal. E a gente queria saber se isso ia dar uma movimentada no mercado ou não. Então abrimos aí as apostas em cima da Cardano, né? Eu errei a data, né? Era dia 18 do sete, mas é hoje, dia 19 do sete, né? Segunda-feira. Mas vamos lá, vamos, vamos ver como que ficou então a a Cardano. Vamos lá, vamos lá, vamos lá. Ah! Cadê, cadê? E aí? Hum, negativou. Negativou aqui, 2,87. Então a galera que apostou no negativo ficou rica. A galera que apostou em negativo aí, ó. Ficou rica. É. O Pump nem tá aqui pra pedir lá. Não, mas põe, põe o do, põe do Ether, põe o do Ether, né? Aqui embaixo, né? Põe o do Ether, põe o do Ether. Não, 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 não. A gente sabe que... Né? Então, galera, vamos que selecionar os vencedores aqui, ó. Ó. Tá pago. Passem seus bloquitos, marrecos. Passem seus bloquitos. Tá? Tá pago. <laughs> Tá pago. Beleza, pessoal. Então, já, já, dívidas pagas. Ô, <laughs> oh, oh, Steve, lá, próxima bet eu aposto que eu quero realmente. Eu sempre erro. Ô, oh, Steve, que. Como assim? Você não aposta na, na aposta que você quer? Que raio de aposta é essa? Né? Como... Como que tá essa sua análise fundamentalista aí? Né? Oi, Rashid. Valeu. Três meses. Três meses? Tamo junto. Xavier também, três meses. Tamo junto. Tamo junto. Três meses. Desde, o, desde a fundação do canal, né? Caramba! Que bacana! Tamo junto, galera. Obrigado pela força, tá? Isso ajuda bastante a gente. Bom, vamos lá pra pauta de hoje. Tem bastante coisa. Aconteceram algumas coisas interessantes aí no final de semana, outras não tão interessantes. Ah! Antes, antes que eu me esqueça, essa semana a gente tem evento. A gente tem evento, tá? Então, a... dia 21. Dia 21. Deixa eu só confirmar o horário aqui. A... Dia 21. Às 19 horas do Brasil. Não, não, às 19 horas aqui. Né? É uma, uma hora no Brasil. Eu me inscrevi teria acesso ao evento e vou fazer aquele esquema que eu fiz na Bitcoin é, 2021 ao vivo, tá? A gente vai fazer um Hot Party ao vivo com tradução simultânea do evento e olha só a galera que vai palestrar, né? Jack Dorsey e, e quem se lembra, quem assistiu aqui o, o Morning Crypto viu que quando eu mostrei que o Jack Dorsey tinha convidado o Elon Musk para participar do painel e ele aceitou para discutirem, tá? Jack Dorsey, para quem não sabe, esse, esse senhor aqui, ele é o fundador do Twitter. Então, olha só. Ah, esse cara provavelmente não tem aqui, tá? Não, Eu, eu olhei, mas não puseram. Ó. Nick Carter, ele tem um programa, é, escreve bastante sobre, muitos artigos sobre Bitcoin. Adam Beck. CEO da Blockstream é, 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 é core developer do Bitcoin, né? Então olha só, Ark investe, vai estar tá lá. Ark investe até teve umas notícias aí essa semana da Ark. Eu perdi alguma coisa, mas teve. Tá? Então olha, vai ser um evento muito bacana e a ideia do evento é desmistificar a história do Bitcoin para o mundo institucional. Então, é Ó, oh, tô vendo aqui o pessoal falando do Bitcoin azul ali. É, Bitcoin azul. Bitcoin azul, tá? Três meses. É isso aí. Então, vamos lá. Vamos, vamos, vamos começar. Então, temos, temos um encontro no dia 21, a partir da uma da tarde no Brasil, né? A gente tem um encontro aí. vamos, vamos, vamos acompanhar o evento com tradução simultânea. Watch Party. tamo junto, galera. Então começando aqui a onda de governo, bancos e tal, né? Olha só, banca, banca, Bank of America Bank of America aprovou trading de futuros para alguns clientes, né? Para alguns clientes. A gente comentou sobre esse tipo de movimento dos bancos, né? Inclusive do regulador europeu. A gente falou sobre o fato deles criarem tanta dor de cabeça, sair tanta... É, criar né, com regulação essas coisas, que os caras tratam de inovação, mas quem inova mesmo fica fora do mercado, porque só os grandes bancos já estabelecidos e muito próximos dos reguladores conseguem ter acesso a se regularizar, né, principalmente por causa do montante de dinheiro envolvido para tirar as licenças, para poder, para poder colocar suas plataformas no ar, né? Então é muito mais fácil muitas vezes para bancos andarem rápido. Não significa que eles são bons no que eles estão fazendo. Significa só que eles têm mais dinheiro, que eles estão mais próximos dos reguladores e por conta disso eles têm uma vantagem, né, para sair na frente. Não, isso não é bom para para startups, sem sombra de dúvida. Né? enquanto a gente vê a Binance tomando coro aí dos reguladores ao redor do mundo o tempo todo e a gente vai ver isso aqui na continuidade tá já na sequência banco estabelecido vai lá e coloca é, mercado futuro de Bitcoin né e a Binance tomando maior pau aí é, né o que a gente tem que falar disso né? é tenso é tenso e quem inova não consegue, pega uma fintech aí para botar Mercado Futuro para ver a dor de cabeça que é. Então, gente mesmo, qual original Mai. Investidor, ele. Você ele, fala assim: Ah, tem que pôr dinheiro pra você poder ser. É, pra passar por auditoria, pra poder tirar licença e não sei o que, ou, ou virar uma, uma autoridade certificadora, porque né, que precisa ter 2 milhões de capital no Brasil e não sei o que. Não põe dinheiro, né? Porque aí a startup que cria inovação não consegue andar. Mesma coisa com as fintechs. Mesma coisa com as fintechs. O cara pode fazer uma baita de uma exchange maravilhosa. Pode ter, querer colocar mercado futuro porque, cara, é algoritmo. O que é melhor que, que a molecada programando adoidado aí? Não, não vou falar da parte de segurança porque aí você tem a molecada que programa né, os desenvolvedores fantásticos no mercado brasileiro. A gente tem caras muito bons. Aí você tem a equipe de segurança que vai garantir que o algoritmo da molecada não vai quebrar e bota pra rodar. Consegue licença? Não consegue, não consegue, né? A gente teve agora uma... É, teve um projeto que eu até escrevi, ajudei a escrever o projeto com uma grande instituição financeira. Não posso abrir detalhes do projeto ainda, mas é, foi pra entrar no sandbox da CVM. Né? Talvez essa saia é alguma mídia logo mais aí que foi aprovado quem não foi não foi a to... não teve as aprovações definitivas ainda, mas agora tá num tá num passo documental lá, tal, né? Demora pra caramba esse processo. Mercado Bitcoin veio com um projeto bacana lá. Uma outra empresa que o Mercado Bitcoin criou, entrou com um projeto bacana, não conseguiu, cara. Não conseguiu. Uma das empresas que tá no páreo lá passou é uma empresa, uma instituição super estabelecida no mercado brasileiro. Que já atende bancos, que já trabalha junto. Agora, quem está próximo do lance da criptomoeda mesmo, não consegue trabalhar com a criptomoeda junto com o regulador. E ó, vamos falar aqui, cara. Empresas como o mercado do Bitcoin tem dinheiro, hein? Tem dinheiro. Ó, quem acabou de investir no, no, no MB, né? Bom, o MB é novo unicórnio. E aí? É, é difícil, é difícil para as empresas de que estão no meio cripto aí, não é fácil não. Tá? Olha lá, falei que ia né, comentar na sequência, Lituânia e Hong Kong mandaram mais avisos aí, dizendo que a Binance não tem licença para operar. Lituânia, Hong Kong, a gente já viu outros países aí na sequência, né, no... Aí na, na, nas outras edições aí do Morning Crypto a gente viu aí Itália, a gente viu Malta, a gente cara a gente viu uma porrada de países. Né? acho que há quanto tempo eu estou trazendo aqui quase que diariamente, né? País novo país emite um, um comunicado dizendo que a Binance não pode operar, que a Binance não sei o quê, que a Binance é aquilo ou outro. Quase que diariamente, pô, a Binance está é igual o patrono, né? A Binance vai virar padrinha da, do canal, Só podia, né? patrocinada aí, eu não ia reclamar, não. Mas é Binance patrona, é quase que diariamente. Né? Hoje a gente tem os dois no canal. Caramba! Então olha lá, Binance de novo, tomando coro de regulador. Né? Hong Kong e Lituânia, Lituânia também, ó. É, tá fornecendo serviços de investimento não licenciados. A gente falou disso quando começou a acontecer, né? Um ia puxar o outro e aí tá todo mundo aí na, na, na sequência. Bom, continuando, então continuava falando de Binance, né? A a Caterina ela, ela chegou a ser CEO da Binance é, nos Estados Unidos, né? E aí, de abril, né? De abril para maio, ela foi de uma hora para outra, ela foi trocada. Assim, ela foi trocada por um cara que é do mercado financeiro lá, né? E olha só, essa mulher, desde que ela deixou o cargo, ela está desaparecida. Né? Desaparecida. Não, não, não desapareceu totalmente, porque ela está se comunicando através de intermediários, mas ela, ela tinha era super ativa nas redes sociais, tudo. E essa mulher, ela simplesmente sumiu. A galera tava achando que ela tinha morrido. Inclusive, Eles chegaram a levantar isso. E ela super premiada, né? Apareceu ó, na Fortune, no 40, né, no under, under abaixo de 40, né, líderes abaixo de 40, tal. E super conceituada, muito boa. CEO e foi trocada, foi trocada por esse cara aqui, ó. Foi trocada pelo Brian Brooks, né? E esse cara, ele, ele trabalhou junto ao governo do Trump, é um cara que é super do mercado financeiro assim, né? Foi bom. Tudo bem, não tem problema trocar, não tem problema trocar, mas até agora não sabe exatamente o porquê. Eu tenho minhas suspeições, né? Eu tenho meus achismos. E quando a Binance começa a tomar porrada de regulador para tudo que é lado, eles quiseram meio que, que um momento de paz, digamos assim, né? Tentar dar uma resposta para falar, cara, pô, Estados Unidos, deixe, olha só o que eu estou fazendo aqui. Olha só, se eu é amigão de vocês, olha se eu, se eu é brother, esse cara não vai deixar a Binance fazer coisa errada aqui. Pode ficar tranquilo. E tiraram, né, a Caterine esse cara aqui ele, ele, ele tem histórico tudo né Jun, junto é como, como eu disse né ele trabalhou junto com o trump né isso é até na Livecoins eu vou colar aqui ó é o artigo da Livecoins que dá dá para ter uma luz aí do que aconteceu né ele, ele na verdade ele pegou esses artigos da decrypt e deu uma deu um tapa em cima dele né é, quem é o que faz tal mas o detalhe mesmo tá aqui no, no da decrypt ele vai um pouquinho além é um pouquinho além, vou colocar aqui também. Tá? Então os dois links estão aí no chat para vocês. Mas olha só em que quepec chegamos com a Binance, né? Também estamos tomando tanta porrada, começa a destituir CEO, bota a cara de mercado, para ver se a, se consegue, né, botar uns panos quentes lá, falar, olha, tem um amigo seu aqui, é, não vou deixar, não vou deixar, não pode ficar tranquilo aí, os Estados Unidos, não vai, aqui não é, não vai virar bagunça, né? Embora, pelo que a gente já viu, a Binance é meio bagunçada, né? Mas os caras. Bom, continuando, né? China libera o primeiro, o primeiro registro de, de emissão de carbono, né? É, pra, porque a China está com esse projeto de redução da emissão de carbono a zero tal. E aí, uma indústria pesada lá, pesada, emitiu o primeiro token. É o primeiro registro é, de carbono, de emissão de carbono, baseado em blockchain. E utilizou o blockchain da Antigroup. E quem é Antigroup? Quem é Antigroup? Cara, é o blockchain de nada mais, nada menos que Alibaba. Alibaba. Então, enquanto a gente vê um grande movimento aí na, na China, né, com mineradoras, tudo. Blockchain para eles não parece ser um problema, principalmente quando é de uma grandiosíssima empresa, como a Alibaba. Né? Então esses caras é, fizeram pr o primeiro registro de emissão de carbono, né? saiu inclusive aqui, ó. fácil de ler, né? Essa é uma notinha, tá fácil de ler, mas a gente tem o nosso amigo Google Translator aqui, que explica... Como que eles fizeram a primeira certificação, o primeiro registro né, de carbono neutro na nessa rede baseada na Ant-Chain. É, é, é um blockchain mesmo. E é engraçado porque a Microsoft, oh, Microsoft não, desculpa, a IBM está trabalhando no mercado chinês desde 2016 para fazer registro de créditos de carbono em blockchain mas aparentemente quem fez primeiro foi o pessoal da AntChain e aí eu não sei dizer se a AntChain é baseada em Hyperledger eu não sei dizer pode ser que seja tá mas com todas o que eu posso afirmar é que não é um blockchain público não é um blockchain público é um blockchain privado é um blockchain privado né com aspas porque não sei se dá para juntar blockchain privado e falar que existe um blockchain privado né a gente pode falar de, de blockchains privados com as DLTs, mas o blockchain mesmo a gente sabe que ele é público, né? Ele é público, verificável, auditável, tal. Mas a, a mídia sempre é blockchain, né? Essa a IBM, os outros que fazem esses DLTs, eles sempre é, por mais privado que seja tenha um nó, tenha um único nó numa cloud centralizada rodada por eles mesmos fez um registro, registrou em blockchain. Cara, quantas vezes eu vi isso e aparentemente a gente vai continuar vendo por um longo período. Isso parece que não muda, não muda. Mas eles são as grandes empresas, eles têm tem grana para fazer marketing, né? E eles empurram o termo que eles bem entenderem aí, ela abaixo. o ela baixa, mercado compra, né? São os amigos lá aquela panela que nem a gente viu, né? Aquela panela ali junta e aí o, o mercado compra SDA, é, ah, registrou em blockchain, blockchain, blockchain E blockchain não é Na grande maioria das vezes tá. Olha só, El Salvador Tinha colocado lá no tweet, né? É, tem El Salvador El Salvador está planejando lançar a Sua própria CBDC Até o final do ano Para mim não é surpresa É para vocês aí no chat Em bloco É, é surpresa? Eu não, pra mim não é né? Eu acho que quando tem esse movimento de ah, Bitcoin e tal, legal. Mas é governo empurrando. Aí governo fala assim: putz, Bitcoin. Mas a gente sempre fala, né? a CBDC ela é nada mais, nada menos que a versão digital de um dinheiro ruim. Né? Então, tanto é que lá no governo eles falaram que não vai mudar nada. Não tem nova regulação, não tem nada. É só a digitalização do dinheiro deles. Tô colocando no chat o link para vocês, quem quiser. É, moda CBDC, moda CBDC. Pode ter certeza, Tiago, que todos os países aí estão nessa onda. A tá todo mundo agora, ah, eu posso digitalizar meu dinheiro? Posso, o que, que eu ganho com isso? Cara, você invade a privacidade de todo mundo, controla a população, sabe o que todos estão fazendo para todos os lados. Governo ganha, não ganha? Quando a gente fala em invasão de privacidade, essas coisas. O governo adora esse tipo de coisa. Né? E, bom, e aí a gente vai dar continuidade, então. Já que entramos aí no tema, né? Privacidade, segurança. Tem um long, tem, um, tem bastante assunto nessa praia agora, na sequência, onde a gente entra, né? Em inteligência artificial, algoritmos, hack, invasão. Oh, o Montes colocou ali, né? No chat. Legal, Monte, verdade. Quando você tem dinheiro, do é, dinheiro digital do governo, a CBDC ela pode ser programada para separar o imposto já no pagamento, né? Você não precisa declarar depois, porque o imposto pode ser separado na transação. Não é um smart contract que está rodando. CBDC não é dinheiro programável, como foi a proposta do Bitcoin, o Ether e tudo. Você pode botar uma regrinha lá dentro. Né? E ele já separa o imposto direto para o governo. Olha só que beleza. Né? É, o Jeff colocou lá, Ed, sobre blockchains privadas. Já viu algum modelo de interoperabilidade entre blockchains privadas funcionando como uma segunda camada de blockchain pública? Sim. Tem uns projetos que, na verdade, você pode pegar, por exemplo, o Chainlink, um, um oráculo. A gente falou semana passada, cara, eu esqueci o nome do projeto. A gente chegou a olhar. Até raquei, a Tor Chain. A TorChain, A Tor -Chain é, um, é, um, é uma interconexão em diferentes DeFis, blockchains DeFi, blockchain né? de DeFi. Então tem, tem serviços. Tinha um serviço aqui na. Eu não vou lembrar o nome. Eu não vou lembrar o nome. Eu conheci o, o CEO, é um cara muito influente junto ao parlamento europeu. Esse cara fez um projeto, é o projeto bombô Bom, porque o cara tá super próximo dos governos e tá? tal. Ele tinha conectado acho que uns 20 blockchains diferentes E você poderia fazer é, transações entre diferentes blockchains E ele funcionando como um oráculo Já existem algumas soluções já até que bem estabelecidas tá? E aí você pode só plugar o seu blockchain Você é, pluga o blockchain Aí você determina quais as regras de API E aí ele passaria a fazer parte da rede Sendo público ou privado Que aí tanto faz né a gente sabe que os blockchains privados eles usam muitas camadas de blockchains públicos. Você só precisa montar esse oráculo, essa camada de API. Mas tem soluções já de mercado para isso, tá, Jeff? Tem algumas rodando aí. É a mesma coisa, tá? Conectar blockchain privado e conectar diferentes blockchains públicos, no final das contas é a mesma coisa, tá? Blockchains baseados em Ethereum já tem um protocolo super conhecido, é de APIs, né? As RPCs. Você tem no Bit, se ele é derivado do Bitcoin, também é super conhecido. E aí você consegue conectar diferentes blockchains é, facilmente. Ah, é baseado em Hyperledger? Super conhecido. É baseado em OS? É super conhecido já. Né? Todos os forks. Então, então é, é, já tem, já tem solução. Mas vamos, vamos, vamos lá. Então, nessa linha aqui de inteligência artificial, algoritmos, eu vou fazer um link. Essa parte ela não é totalmente voltada para criptomoedas, mas ela é muito importante por causa da nossa privacidade. E o que está acontecendo é real. assim Tem um problema seríssimo acontecendo com algoritmos que detectam nossa face e se enganam, e pessoas são prejudicadas. Tá? Você tem governos invadindo cidadãos a torto direito jornalistas, ativistas. Pessoas que eles consideram... Querem monitorar. Invadem. E tem método para isso. E agora no final de semana saiu uma... Uma reportagem. Na verdade foi mais, mais para um exposed. De uma metodologia de um software. Que já era conhecido. O software, para quem é de segurança da informação, já conhecia o software. Só que não talvez não tivesse ideia do que esses caras estavam fazendo com esse software israelense. Uh, bom... Vou começar aqui. Dá tá, para fazer o, o aquecimento aí para pauta. Olha só, um garoto, né, um garoto negro. Ele foi, ele foi retirado. Eles colocam que out, né? Foi retirado provavelmente, foi tirado à força talvez de um rink de patinação após reconhecimento facial por engano. Tá? Então, o sistema tinha câmeras de reconhecimento facial e ele confundiu o garoto com um criminoso e deu a maior dor de cabeça para ele. Não é a primeira vez que isso acontece. Eu, eu já fiz diversos posts, eu acho que não é da época da live, de antes da live, eu sempre posto no Twitter, tem um monte de coisa. Era Facebook, é que o Facebook eu fechei, mas, cara... Isso acontece constantemente. Pessoas de pele negra, de pele preta ou muito escura, os sistemas de, de reconhecimento facial eles se confundem. Isso é, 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 é do, algo não tem algoritmo que seja perfeito nisso e ele confunde. E não é a primeira vez, tá, que um, um, uma pessoa negra é confundida por sistemas teve, teve cara que foi preso, chamaram a polícia né? esse garoto foi retirado do, do rink de patinação porque o algoritmo confundiu tá? então isso, isso tem acontecido com infelizmente, infelizmente né com uma, uma frequência muito acima do que a gente acha tolerável e, e, e o, que é, o que é perigoso por exemplo em Londres eles instalaram sistemas de identificação facial na rua para identificar criminosos é, Nova York é inteirinha mapeada né então, essa aqui foi nos Estados Unidos se eu pouco me engano cadê cadê ah, vamos Detroit Estados Unidos aqui ó Fox 2, Detroit Vou colar o link aqui para vocês no chat. Tá? Cadê? Vou tirar essas tags aqui para limpar para vocês. Está aí no chat. Tá? Então, isso está acontecendo com uma frequência absurdamente grande e, e é bizarro, porque os algoritmos se confundem, eles não são bons o suficiente e eles estão praticando, sem dúvida,. Num, Ob obviamente que o, eu, eu acredito que o algoritmo não está programado para ser racista, mas a tecnologia não é boa o suficiente ainda para poder fazer esse tipo de coisa. Onde um, você invade a privacidade das pessoas, né? Você causa constrangimento e tal. E nesse caso, o garoto foi só retirado. Cara, não dá para falar, né? pô Puta coisa horrível, né? Você ser retirado porque te confundiram com um criminoso. Olha o transtorno. Olha o psicológico desse garoto, como que não vai ficar é, durante tempos, né? Imagina o um cidadão que é preso também por engano, porque o algoritmo identificou errado, confundiu e depois os caras só vão lá e pedem, ah, desculpa, o, o computador se enganou. Ah, pô, não tem cabimento, não tem cabimento isso, né? E, e é super divulgado, não é uma coisa escondida. Ah, o algoritmo se engana, ninguém sabe que o algoritmo se engana. Não, todo mundo sabe que o algoritmo não. Os algoritmos de reconhecimento facial não são bons quando se tratam de pessoas negras. A pele preta, a pele escura, ela é confundida. E aí você prejudica as pessoas por causa disso. Não tem cabimento. Não tem cabimento esse tipo de coisa, mas está acontecendo é, continua acontecendo e as pessoas aparentemente não estão fazendo nada para resolver né? nada para resolver então, isso é, trouxe porque eu acho que é, é super pertinente, a gente tem que saber quem é do manequim, tem que saber sistemas de conhecimento facial se enganam, ele não é determinístico né? Ele é probabilístico. Quando a gente fala em inteligência artificial, ela é probabilística. Ela é baseada em score. E aí os caras. Ah, é verdade. A Miriam escreveu um artigo sobre discriminação algorítmica. E. Não. não é. quanto, quanto tempo é isso? 2018, 2017? 2018? Tá lá, Três anos. E continua. Continua, continua acontecendo. né? E colocando as pessoas em situações horríveis. né? Aí a gente tem. Vamos continuar. Vamos continuar. Vocês acham que. Ah, não, agora vai ver notícia boa? Não. Notícia boa eu vou deixar pra depois. Porque continua o caos. Tá? Casa branca. Casa branca. Eu vou soltar. Eu, eu tô sem o, o tradutor aqui. Eu, eu vou soltar o, o, link, o esse link, esse áudio e aí eu explico sobre ele. Mas gente, isso aqui é tão absurdo. Isso aqui é tão absurdo. continua e a gente vai link providing for facebook or other platforms to measure and publicly share the impact of misinformation on their platform uh, and the audience it's reaching uh, also with the public with all of you um, to create robust enforcement strategies that bridge their properties and provide transparency about rules you shouldn't be banned from one platform and not others uh, if you afford. You shouldn't be banned from one platform and be allowed on others. O que ela disse. Ela disse que se você for banido de uma plataforma, você deveria ser banido de, ou de todas. Casa Branca. Casa Branca, tá? Pensamento da Casa Branca. Por quê? Então falando aqui sobre no caso é, fake news, disseminação de informação falsa, coisas assim. E ela diz que se você foi banido de uma plataforma, você deveria automaticamente ser banido de outras. Com a, a, as plataformas sendo interconectadas e, e pesquisando e fazendo banimento automatizado de você em todas as plataformas. Olha o que o governo americano deseja. Imagina. Imagina esse garoto. Tá? Foi banido do ringue de patinação por um sistema que identificou ele por engano. Ô, Vaner Piano. Tamo junto. Tamo junto. Valeu, obrigado pelo Prime. Olha só. Esse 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 garoto foi, foi retirado de um ringue de patinação. Porque o, o algoritmo o identificou por engano. Imagina se esse algoritmo registra a face dele como encontrado um criminoso em tal lugar, automaticamente você vincula o cadastro desse garoto, que pode de repente ter lá uma rede social, um e-mail, alguma coisa, e as redes sociais começam um processo de banimento, ou as próprias redes, automático, porque ele foi identificado como criminoso num rique de patinação, que tinha os dados dele, que forneceu para o governo... Que pegou essa informação, usou para colocar na, na blocklist e isso se disseminou por engano para todas as redes. Olha onde que a gente pode chegar. Esse tipo de pensamento da Casa Branca tá? Ele, eu acredito que isso pode ser mais amplo e está num processo de, de adoção mais rápido do que a gente imagina. Imagine isso se tornando uma regulação e os caras querendo forçar que se você tem uma rede social você tem que olhar você tem a, aquelas listas de sanções que nem tem se você é do mercado financeiro para fazer KYC você tem que buscar o nome dessa pessoa em listas de criminosos internacionais sanções internacionais Banco Mundial lista de criminosos terroristas tal nosso sistema faz isso a gente tem até um produto de KYC online que se você precisa consultar, puxar a ficha do, de uma pessoa com quem está negociando numa negociação internacional, ele faz a busca, porque tem listas públicas disso. Agora imagina sendo adicionado em listas ainda mais por engano por meio automatizado. Olha o caos que a vida de um cidadão pode se tornar. Graças à mão grande do governo. Pesado, né? Pesado. E isso é, é, é meio que desejo dos caras, né? Quanto mais... Quanto, bom, eles, a gente já sabe, quanto mais informações eles têm da gente, maior o controle. E, e quando a gente fala em governo, a gente já falou... Quantas a gente fala sobre isso? Governo é muito sobre controle e coerção, né? Uso da força. E tenta se mostrar mais forte que o governo. E é o caso Bitcoin e Ethereum. Ethereum não tenta se mostrar mais forte que o governo Bitcoin. O Bitcoin nem tenta, né? Porque ele é. Ele já já se mostrou por isso tanto, tanta briga ao redor do Bitcoin. O, o, o Bitcoin ele causa disrupção. O Ethereum ele tenta andar junto. Ele tenta melhorar diversas coisas, né? Processo de governança tal. Mas quem criou a disrupção? O Bitcoin. Por isso que é tão perseguido. E... Não é só que eu estou puxando sardinha para o Bitcoin não, mas é que como a gente, a gente viu o artigo, a gente estudou isso aqui, né, falando sobre é, como que o Bitcoin se posiciona, como que o Ethereum se posiciona e qual, inclusive, o viés político do Ethereum. A gente chegou a ver isso e as diferenças, né? Tem então, isso é uma realidade, infelizmente. E aí a gente continua caminhando. Então, onde se acha que Oh, podia piorar? Não, tô só fazendo uma introdução, tá? E aí vai piorando aos poucos vai piorando aos poucos. O Edward Snowden fez um tweet recentemente recentemente ontem, né? Bem recentemente. E aí eu fui, aí eu fui dar uma olhada do que se tratava, né? É um artigo do The Guardian que, como, que fala sobre um, uma plataforma chamada Pegasus, já muito conhecida. No meio da segurança da informação, o nome da plataforma é Pegasus, comercializada pela NSO, que é uma entidade, é uma empresa israelense, para fazer o hacking de celulares, tanto iOS quanto Android. Tá? Esse cara, esse Pegasus, para dar uma, uma visão do que é o Pegasus para vocês, ele é uma espécie de malware. Que ele é, se instala No celular das pessoas Que eles estão Que são target, que são alvo Então você prepara uma lista Né, você tem lá uma lista De alvos E aí os caras vão dar um jeito de instalar Esse malware Esse spyware Esse, esse programa No seu dispositivo E a partir desse momento Eles passam a ter controle sobre o dispositivo Tá e esse, esse controle sobre o dispositivo, ele vai desde programas que você tem, a capacidade de fazer download e executar programas no seu dispositivo sem que você veja, todos os seus contatos, e aí tudo, tá? E-mails, mensagens no WhatsApp. Ah, mas é criptografada. Não, mas no seu celular elas não estão criptografadas, né? Mensagens do, do Signal que você está mandando. Controle sobre o teclado do seu celular. Tudo. Tudo. Memória. Tudo. Carlos. É, o Carlos perguntou: consegue instalar no iOS também? Eu vou te falar, cara. No iOS, tem um Zero Day que esses caras estavam explorando. Que ele se instala no iOS, inclusive sem a pessoa sequer perceber. Então, eles, por exemplo, mandavam uma mensagem de SMS. Pro o celular da pessoa com um link se passando. A gente já falou aqui sobre spoofing de SMS, de se passar por outra pessoa é, com SMS e tal, é, com o número de telefone. Você recebe um SMS achando que é uma pessoa conhecida. De clicar num link, ele se instalava automaticamente. De abrir uma página, ele se, instalava ele se instala automaticamente no iOS, sem que a pessoa perceba. Tá? não só para Android Android não conseguia esse nível até informações que o pessoal tem mas iOS sim tá tem Zero Day lá já antigo tem Zero Day novo então iOS é a festa tá para controlar iOS instalar vírus essas coisas no iOS já tem então, O que aconteceu conseguiram conseguiram junto à instituição não, obviamente não, provavelmente não foi, por meus legais, foi um vazamento. A lista de 50 mil números de telefone. Tá? Que eram pessoas de interesse dos clientes do Pegasus. Então, imagina uma lista de 50 mil pessoas. Ah, mas quem eram essas pessoas? Cara ativistas, jornalistas, pessoas do governo, ah, ah, mas quem são os clientes desses caras aí, né? Pô, para ter tanto poder assim, tem a listinha aqui, ó, tem a listinha aqui em algum lugar, ao um consórcio. O um consórcio, pelo menos, acredita-se que pelo menos 10 governos aqui sejam clientes da NSO e do Pegasus, tá? Ah, com ah, Azerbaijão, Bahrein, Cazaquistão, México, Marrocos, Ruanda, Arábia Saudita, Hungria, Índia e Emirados Árabes Unidos. Olha só. Não tem nenhum país totalitário né? Não tem nenhum país que. Não tem... Cara, é incrível. Imagina o poder que esses caras tiveram. Olha, na lista que eles falam, 15 mil só no México. Só no México. Marrocos e Emirados Árabes, 10 mil números. E aí eles foram pesquisar. Eles conseguiram. De uma amostra de 67 números. Eles conseguiram. É, descobriram que acho que 30 e poucos tinha sido invadido pelo Pegasus. Da lista. Olha só. E, o que, que isso significa? Se o governo não foi com a sua cara, o governo não foi com a sua cara, ele consegue um sistema para te monitorar, não importa como. Para Ele invade tua privacidade, ele instala um vírus no seu dispositivo, um spyware nesse caso, no seu dispositivo e acompanha toda a sua vida e aí isso fica como segredo de estado aí o cara que denuncia como aconteceu com o Edward Snowden o cara tem que se exilar né o cara que acha um meio de causar né de mostrar o que o governo está fazendo de errado para a população e alternativas do que você poderia fazer de certo tem que se exilar né aí qualquer coincidência aí não é mera causalidade né Eu... Coisas. Tem uma frase para isso, não sei. É por aí, né? É, não, não, não é mera coincidência. Não são coisas que acontecem. Ah, é, acontece, não, acontece o tempo todo. Tá? Então, isso aqui está acontecendo nesse momento. Então, é, esse nome, Pegasus, da NSO, né? é, são caras que são, são, é um software de invasão de dispositivos sendo utilizado por governos para controlar e acompanhar o que as pessoas estão fazendo. E aí né, a gente teve o governo brasileiro recentemente tentando comprar uma ferramenta de espionagem, né? Caiu, caiu lá a principal, né? Depois que viu o rolo do que estava acontecendo, mas tentando comprar uma dessas ferramentas aí, né? E fazendo, né? Para fazer estrago, seguir Perseguir pessoas... Perseguir quem pensa contrariamente a você... Né... Então isso o governo tá fazendo... Isso não é legal... Isso definitivamente não é legal... É a Anistia Internacional... Né... Ela... Ela fez... Que fez expose de inteiro... Dessa história toda... Ela lançou... Então ela explica... Então eu vou colocar aqui ó... Os links que explicam... Um... O que é o Pegasus Project... Tá no... Tá no chat... Tá... Essa, e aí também tem uma ferramenta, uma ferramenta tem um outro artigo que os caras publicaram ontem e disseram que vão publicar os 50 mil números, tá? Eu procurei, eu não achei os 50 mil números que vazaram, que foram vazados, mas os, provavelmente vão, vão vazar. E aí eles têm aqui mais ou menos meio que um passo a passo de como verificar se você foi invadido pelo Pegasus ou não. Então, ele tem aqui diversas fórmulas formas para descobrir como você poderia ser invadido: é, links, processos rodando no seu dispositivo. cada os processos aqui? Ó. Por exemplo, ó, o processo malicioso, que seria deles, um processo chamado BH rodando no seu celular. Provavelmente, se você tem um processo ph rodando no seu celular, provavelmente você foi invadido, né? os caras têm parte de código aqui conseguiram decodificar o que faz outros processos né desse bridge head aqui desse BH os caras mapearam é... os caras instalando através de uma falha no Apple Fotos né você podia ter uma uh, através de uma foto que conseguiria explorar essa falha conseguir instalar esse negócio no seu celular mais um mês na oh, melhor Peter. do Brasil. Oh, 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 obrigado. Valeu, tamo junto. Terceiro mês. Aí, ó, oh, Bitcoin Blue. Bitcoin Blue. Isso aí. Tá? Ah, tamo junto. Brigadão. Brigadão, Peter. Ô, oh, 50 é Verdade, 51%. Passamos aí dos 50%. Aqui, olha aqui embaixo. Aliás, aqui em cima. Ó, ó, ó. Estamos aí. A ah, 51%, valeu, Peter. Passamos os A nossa meta para essa live é que era passar dos 50, cara. Obrigado pela força. Aê, tamo junto, tamo junto. Ó. Vou reforçar os aplausos aqui, ó. Vou reforçar o um aplauso. <laughs> valeu pela força. Tamo junto, tamo junto. <laughs> valeu, valeu. Então, voltando aqui, né, nos casos aqui da. Do Pegasus. Então tem todos os processos. Olha só, teve um, um, um Zero Day. Imagina, essa do iMessage eu acho que eu publiquei quando aconteceu essa falha do iMessage em 2019. O fato de você receber uma mensagem no iMessage insta, podia instalar um vírus no seu celular, tá? No iPhone. Então, tem esses meios aqui disso acontecer, eles explicam, Aí eles falam, é, uma falha do Apple Music, aí também poderiam instalar o vírus no seu celular através do Apple Music e, mais recentemente, no iMessage de novo, agora em 2021, mais uma falha do iMessage que permite que, pelo simples fato de você receber uma mensagem, eles instalam no seu celular o vírus, o, o Spyware. Tá? E aí também como verificar se você de repente foi alvo desses caras ou não imagina gente você só recebe uma mensagem que você não autoriza a receber mensagem aqui nem e mail né descobriram o seu e mail começam a mandar spam mesma coisa para o celular aí ah, assim instalam o governo o governo a por solicitação do governo se você é uma pessoa de interesse deles você pode estar sendo monitorado monitorado. Ah, e, e por aí vai, tá? O artigo é longo, Eu não vou detalhar tudo que tá aqui, mas coloquei o link no chat. Esse link vai pra descrição do vídeo. Tá? E aí os caras dão todas as dicas, identificado, então, pra quem é de segurança da informação, é, esse, esse, esse artigo aqui, que é gigante, ele é muito útil. Tá? Então, se você conhece alguém de segurança da informação, se o cara ainda não tiver sabendo sobre isso, tá aqui mais ou menos um um passo a passo de como verificar se você está sendo monitorado pelo governo, tá? Então, membros do governo, essa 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 parte é para vocês, membros de governo que possam vir assistir a live. Pessoas de segurança da informação, ativistas políticos, jornalistas. Ah, mas o Brasil é uma democracia forte? Não, o Brasil não é, democracia forte não, tá? tem, estamos, tem é uma democracia não significa uma democracia forte. A gente está tentando né, consolidar a nossa democracia aqui, né? Quantos anos a gente tem de democracia? Trinta aninhos? De, com eleições livres e tal? Trinta anos? O que, que é isso? Quarenta? É nada, né? Quarenta, né? trinta e poucos anos. Então, é, a vocês, verifiquem se vocês não estão sendo, é, principalmente vocês que são alvo muito do governo, é, Verifiquem, tá? Os links estão aí. Isso é. Cara, isso é péssimo. Isso é péssimo a gente falar em invasão de privacidade e perseguição por governo. Mas terminou. Não, não terminou. Não terminou. Tem mais. Não sei se vocês aí no bloco já ouviram falar sobre o Virgil Griffith. O Virgil é um cara que estava trabalhando na Fundação Ethereum. Ele trabalhou não na Fundação. Desculpa. Desenvolvedor. Não na Fundação Ethereum, mas desenvolvedor pro Ethereum. E esse cara, ele foi convidado recentemente. Eu publiquei também sobre isso no, no, nas, nas redes sociais, tal, é, Twitter principalmente. Em 2019, ele foi convidado a dar uma palestra na Coreia do Norte. E ele foi. Ele foi dar uma palestra na Coreia do Norte. Cara, assim que ele botou os pés nos Estados Unidos de volta, ele foi preso. Por quê? Por quê? Vocês imaginam por quê? O governo dos Estados Unidos indiciou o cara por estar fornecendo alta tecnologia para a Coreia do Norte, que possibilitasse a Coreia do Norte a, a contornar as sanções que ela sofre. Qual tecnologia? Ethereum. Por que criptomoedas e como você pode se livrar, né? Com quem usa criptomoeda, você tem uma teria uma maneira de contornar sanções. Ele falou sobre isso lá na, lá no evento, tá? Ele falou sobre isso no evento e foi preso nos Estados Unidos. Olha o que o governo faz com você. Tá? Tem essa galera aqui, vem falando usa criptomoeda aí dane se não paga imposto e parará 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 não olha, olha o tipo de coisa a que nível você pode chegar a que nível o um governo pode chegar Tá preso ah mas aí foi preso foi libertado foi foi libertado foi libertado tava lá é, os, é, prisão domiciliar liber, libertado né prisão domiciliar e aí, olha olha só, para que não. Calma, que a cereja do bolo chega agora. Chega agora. Rodrigo, você acha que tá ruim? Vai piorar. De casa, em prisão domiciliar, ele teve as contas nas exchanges todas congeladas. Então o governo o governo foi lá, pegou as contas do cara, falou com as, com as exchanges, congelaram os saldos do cara em todas as exchanges. A gente sabe que o governo tem o poder de fazer isso, Tá? Ele acessou a Coinbase. Ele acessou a Coinbase. Por acessar a Coinbase, o governo detectou que a Coinbase foi acessada com a conta dele, porque estava monitorando. E os procuradores emitiram um aviso um aviso, uma solicitação ao juiz para que ele voltasse para a cadeia. Porque ele violou uma das condições e. <laughs> eu não, eu não sei. Eu não... Cara, é tão bizarro. É tão bizarro que eu não sei em que nível que, esse, que o governo pode chegar. O cara não matou ninguém. O crime que ele, que ele cometeu foi dar uma palestra sobre criptomoedas na Coreia do Norte. Preso nos Estados Unidos. Acessou recentemente a Coinbase. Tem lá um milhão em assets. O cara do Ethereum lá do início. Essa galera é rica. Né? Por acessar a exchange, os procuradores estão querendo mandar ele de volta para a prisão. Esse cara é criminoso? É perigoso? Não. Matou alguém? Não matou ninguém. É assim que o, é assim que o governo trata. Então isso aí, na verdade, a gente sabe que é para dar, dar um aviso para todo, todo o resto, né? E a gente sabe como governos como o do Brasil eles são followers, eles pegam esse tipo de coisa e usam como exemplo, né? Galera ali falando, ah, eu tô, tô assustado, <laughs> não é para ficar, não é para ficar, não é para ficar, cara. É bizarro a forma como o governo lida com esses assuntos e como a gente está suscetível às decisões e boa vontade. Né? O governo, ele acha coisa para te incriminar. É, se ele, ele fala, se a gente precisa de um bode expiatório, que a gente precisa dar uma lição nesse povo, vamos pegar um. Pega um. Qualquer coisa. Pega qualquer coisa. Qualquer coisa. O cara atravessou a rua sem ser na faixa de pedestre. Criminoso. Não é um criminoso? É. Então a gente tem que tomar muito cuidado com... A gente fala, não. Bandido bom é bandido morto. Cara, não, às vezes não é bem assim, sabe? Às vezes não é bem assim. Às vezes o cara não é um bandido. Primeiro, né? Primeiro. Muitas vezes o cara não é um bandido. E... A... Pena tem que ser capital para todo mundo? não, Cara, não é bem assim. Quando a gente fala em governo e sistema de justiça tomando decisões sobre a nossa vida, basta que o governo olhe para sua cara e fale: ah, eu precisava de um hoje para passar tal mensagem. Cara, eles vão te encontrar e vão te usar. E vão acabar com a tua vida. Sabe? Então, esse tipo de coisa, a gente tem que tomar muito cuidado com as nossas a gente precisa revisitar nossas opiniões. A gente precisa revisitar as coisas que a gente pensa. A gente precisa desconstruir algumas coisas e pensar que tem uns caras que manipulam a justiça e o poder que não é a favor da população que eles deveriam proteger, zelar pelo bem. Não é bem assim que a coisa funciona não, né? Virgil tá aí um exemplo. Pode ser que esteja na prisão já de novo nessa altura, né? Pode ser que já esteja na prisão de novo nessa altura. E aí, é dose, né? Então a gente para para pensar as coisas que os caras inventam para botar a gente na cadeia. É, principalmente nesse meio cripto, tá? Isso tá acontecendo agora, tá? Então tá acontecendo agora. Uh, bom vamos vamos continuar vamos continuar vou pôr vou por o link aqui ó vou pôr o link desse post do Virgil e pode ser do interesse de vocês para saber o que, que esse cara fez tem um pouquinho da história do histórico aí tem esse tweet também tá o link aí no chat para vocês agora tá como o link vai para a descrição depois tá mas tá, tá aí no chat e aqui ó um pouquinho do histórico do do Virgil também cara aqui. O cara vai dar uma palestra, bicho. É tenso. Tenso, né? Mais coisas, coisas que acontecem aí no nosso no nosso ecossistema e que a gente tem que trazer luz sobre isso, né? A gente tem que falar. Tem que falar. Porque não é assim, criptomoeda é uma parte da história. Mas a gente tem esse negócio da invasão de privacidade, que não é a criptomoeda que resolve, né? A gente tem outros pontos aí que a gente fala sobre poder, a gente fala sobre controle, a gente fala sobre invasão, perda de direitos. E a gente está suscetível a esse tipo de coisa quando a gente tem todo o poder para o Estado. E o que a gente faz com a criptografia? E criptomoedas é uma consequência da criptografia, tanto é que são criptomoedas, são uma consequência da criptografia. Que só a criptografia te liberta. As criptomoedas trouxeram descentralização, trouxeram distribuição, disser, trouxer, trouxeram essa distribuição do poder, nessa né? diluição do poder. Mas é criptografia. Então, eu defendo muito a criptografia à frente e as criptomoedas como uma consequência disso. E como consequência da criptografia, a gente tem ambientes descentralizados, a gente tem diluição do poder, a gente tem a nossa privacidade sendo preservada, tá? É muito importante trazer pauta sobre isso o tempo todo. Jeff mandou ali, né? Ó, Sempre fui inimigo do esquerdismo e por isso bolsonaristas alinhavam comigo. Agora que bolsonaristas se tornaram defensores de autoritarismo, tá difícil conversar. <laughs> é, é, é difícil, é difícil, Jeff. É difícil. Principalmente se você tem um pensamento. Que não se você não é escravo do pensamento ideológico muitas pessoas elas acabam mesmo que inconscientemente tá não digo que elas são escravas porque querem ninguém quer ser escravo de nada né? mas elas acabam seduzidas porque a, a ideologia ela seduz pessoas e as pessoas seduzidas pela ideologia acabam se fechando ao resto no entorno nem tudo à direita, nem tudo à esquerda, e os extremos, como eu já disse, na minha concepção, eles andam de mão dada, né? de mãos dadas. E quando você, mesmo que você tenha uma, um pensamento que vá mais para um lado, se você tiver um pensamento que não esteja alinhado com um determinado lado mais, cara, você é cancelado. E aí você fica com o receio de expor seu pensamento, sendo seu pensamento único, individual, uma expressão do que você é. Você fica com receio de se de expor o seu pensamento porque você será pesadamente criticado pelo meio em qual você estava envolvido. Então por isso que eu, eu e Gilson, eu procuro quando o cara tenta me rotular, eu falo, cara, não vai, não tenta rotular não tenta rotular, ah, eu disse de direito, não tenta rotular de direita, cara, que eu, em algum momento eu vou falar alguma coisa que não vai ser tão à direita. Tem gente que me rotula à esquerda, eu falo, cara, não tenta me rotular, porque tem coisas da minha vida que, eu, que me alinham. não tudo, mas me alinham também à, à direita. Então, eu acho que a gente tem que ter liberdade de transitar, porque o nosso pensamento ele deve ser livre. E a partir do momento que você rotula por uma ideologia o seu pensamento você se limita. E eu não eu, Edilson, não gosto de ser limitado ou me sentir limitado, porque a partir do momento que eu me sentir limitado, eu vou transgredir. Eu vou transgredir. Tá? E aí, não, porque o cara, é... cara, assim, me deixa livre para ter o pensamento que eu tiver e meu pensamento ele é maleável. Se em algum momento aquele pensamento que eu tenho, perceber que ele não é o mais correto, ou não se adequar mais para aquele momento, meu pensamento muda. E eu quero ter a liberdade. Eu quero ser livre para que meu pensamento mude, que eu possa expressá-lo livremente. Né? Então, assim, não tenta me rotular de um lado. Não tenta me rotular do outro. Provavelmente, ambos estarão errados. Se bater o martelo, não finca. Não, não, né, não, não tenta. Eu prefiro dessa maneira. Tem pessoas que preferem de outra. E tudo bem. E tudo bem, eu tô falando por mim, né? Quem prefere de outra maneira? Eu sou totalmente de... Não tem problema, cara. Seja totalmente de... Totalmente... Seja totalmente de esquerda, não tem problema. Eu tô falando de mim. Edilson como eu penso. O Luciano lá. Chama de ambidestro que é melhor. Talvez. Talvez. Se não vai falar... Ah, o cara é, é isentão. Aí a galera chega pra mim e fala... Não, porque o Edilson é isentão, então. Eu falo... Cara, se tem uma coisa que eu não sou isento... Se tem uma coisa que eu não sou, é isento. né? Ambidestro foi ótimo, Luciano. Eu adorei. Adorei. Um né? monte colocou ali: a manutenção do status quo é muito forte, scripts realmente vai ajudar em quebra desse status. Concordo. Uh, deixa eu voltar um pouquinho mais. O Vanner colocou lá: ah, mas eu acho que não é sobre esquerda ou direita, ou mesmo sobre extremistas. Tem a ver com governo, sua maioria são autoritários. Sim, concordo. Concordo contigo. Raras exceções por aí. Raríssimas. Uh, criptoeconomia forever. Cripto forever. Ambidestro, é isso aí. Kim, senti que falou de mim. Não me rotula que eu transgrido. <laughs> é por aí, cara. É por aí, Kim. Não me rotula que eu transgrido. Provavelmente. Provavelmente. Se, se me rotular, cara, eu vou pular essa cerca porque não vai, não vai, não vai. Deixa minha liberdade, inclusive, de pensamento e de expressão, né? É... É, cara. É... Até eu na política cristã, cada um segue o que quiser. Né? Política é foda. <laughs> política é foda, eu Política é foda. Bom, vamos... vamos dar um pulo aqui. Então, ó, já passamos aí, né? Hack, invasão, política... Pes... Ficou pesado, né? O Morning Crypto. Ficou, cara, que baixo astral, né? Galera que até sumiu, né? Cadê? Ó, o Rodrigo. O Rodrigo, Rodrigo voltou pra cama. Certeza. Tá lá debaixo do edredom agora. E falou, mano, não, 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 quero, <laughs> não quero continuar esse dia, não. Que segunda-feira. Pô, Ed. Como que você começa a segunda-feira destruindo o resto da semana da gente, né? Bom. Desculpa, né? Mas tamo junto. Tamo junto. Tá? vamos lá pra... Ô, Monte, tamo junto. Valeu, achou aí? Bitcoin Blue, Bitcoin Safira. Eu botei Safira para não colocar o termo em inglês, né? Bitcoin Safira, tamo junto, cara. Obrigado pelos três meses. Valeu mesmo. Tá, tamo aí, 77. Vamos chegar a 150, hein? Vamos chegar a 150. Bom, vamos, vamos lá, ó. Notícias interessantes, notícias interessantes. CZ anunciou que a Binance queimou aí... Isso aí seria o equivalente a quantos? 200 milhões? Cara, queimou quase 1.3 mil... A ah, 390 milhões de dólares. 390 milhões de dólares. Por quê? Porque o BNB, eles têm uma política de a cada três meses, eles colocam quarter e quarter a cada três meses, tá? Então, a cada três meses eles vão lá e queimam uma porrada de BNB. Porque espera-se que é, diminuindo, né, aumentando a escassez, diminuindo o número de BNB no mercado, ele suba de valor, não é aquela história de que, de que, né, quanto mais escasso, maior o valor do bem. Legal, né? Eu acho muito legal. Funcionou? Ah, não sei se funcionou. Olha só, cara. Eu não sei se o meu. Olha, pô. 390 milhões de dólares. Cara, foi BNB pra caramba. Diz que eles ainda têm 16, mil... 16 milhões. E aí eles até falam: ó, o time nunca usou ou vendeu nenhum BNB. Ah, eles só queimam esses BNBs. Obviamente ele mandou essa mensagem aí para o mercado, para deixar o mercado tranquilo. A gente tem 16 milhões aqui, mas pode ficar tranquilo que a gente só vai queimando. Na cada três meses tem, um, tem uma queima. E fiquem tranquilos aí que esse, a gente não vai, não vai é, dampar isso aí no mercado. E, cara, eu não sei, mas o mercado aparentemente... Ó, eu peguei aí dos últimos sete dias. Aparentemente, o mercado mesmo, que é bom, não se empolgou muito, não, né? Tá em queda e continua em queda. Tenso, né? Uh, bom, continuando notícias interessantes aí, ó. O uh, Jack Dorsey... Não tinha falado recentemente lá no Bitcoin 2021, a gente viu ao vivo aqui, ó. Ao vivo no Morning Crypto. Que ia lançar uma plataforma que já estava trabalhando numa plataforma descentralizada para substituir o Twitter. Open source, descentralizada, anti-censura, sem controladores, sem board, sem nada de injeção do saco. A Ave disse que ainda este ano lançará. Uma alternativa ao Twitter, inclusive marcou o Jack Dorsey. Falou: oh, você quer saber de. É, é isso aqui. Não sei. Não sei se o Jack Dorsey endorsaria piadinhas, o fato de você fazer isso que não fosse num bloco, se é baseado em blockchain, que não fosse num blockchain baseado em Bitcoin. Até porque. A Square já deixou clara que todas as iniciativas dela e do Jack, do Jack Dorsey e dela são baseadas no Bitcoin, tá? Uma opção open source distribuída descentralizada não necessariamente precisa de blockchain. Não é tudo que a gente precisa botar blockchain, principalmente em coisas que dependem de alta escalabilidade. Vamos falar em Twitter. Acho que é um ótimo exemplo de alta escalabilidade, né? Mas os caras marcaram, óbvio. Aí, aí entra a questão. Estão surfando na onda? Ou vão mesmo fazer alguma coisa com grande potencial de escala? Eu tenho minhas dúvidas. Eu acho, eu tenho a tendência a achar que o que a Square pode proporcionar pode ser melhor do que a Ave. Que eu não sei. Embora tem histórico tal. Eu tenho a impressão que eles estão mais surfando na onda, né? Ô, Toshiro! Tamo junto! Obrigado pelo Prime! Obrigado eles que são mais um minerador aí, ó. Toshiro virou minerador. Tamo junto! Valeu, valeu a força. Juninho, bem-vindo! Bem-vindo! Puxa uma cadeira, senta aí no bloco. E vamos, vamos junto acompanhar aqui, tá? Então, mas. Tá andando, tá andando, né? Uh, bom, eu tinha colocado uma notícia Eu não sei se eu já ia falar sobre isso De mineradores Mineração, tá na mesa Vamos né? entrar já na sequência em NFT é, A gente vem falando que a mineração do Bitcoin caiu Aí ela volta, aí caiu e volta Olha só que interessante Ganhou 5% Não, quer dizer assim caiu aqui, né, o total em 5% e ela já começou a subir de novo a mineração do Bitcoin. Né? Olha só, o hash rate, hash rate dropou 17%, mas subiu 5. Aí os caras botam aqui, né, uns uns twitters, colocando a média de 7 dias e a média de um dia, pô, de 101 para 104. Hexahash. Eu acho interessante. Acho que isso vem vem só reforçar aquilo que a gente vem falando aqui na, na live, com essa flutuação, mas que ela volta, ela, ela se realoca. Né? O que está acontecendo no Cazaquistão? Um monte de gente se movendo para o Cazaquistão. Olha só as pools. Isso aqui é tudo mineração. Uma pool aumentou 9%, teve uma que caiu aqui. Mas ó, aumentou 4% em 24 horas. Recentemente de um dia para o outro. Isso significa que a mineração ela começa a encontrar uma nova casa e as máquinas começam a ser religadas. É tão simples quanto isso. Ah, caiu o, o Hash Rate, ah, Mas tá voltando. Né? Então, aquela galera que foi para o Twitter foi falar que aqui é o gráfico dos, desde maio, né? Com picos de sobe e desce e tal. Tem uma queda aqui, mas olha só, me parece que está dando uma estabilizada, uma pequena subida. Se pudesse traçar uma reta aqui, ela não seria na, no sentido ascendente, mesmo que suave ainda. Né? Então, vai ser retomada a mineração? Vai vai levar tempo? Vai. A gente já falou que vai ficar esse sobe e desce durante um tempo. Mas é um sobe e desce com um sentido que, para mim, parece claro de ascensão. Então, o poder de. O poder de mineração, né? o poder computacional de mineração do Bitcoin está voltando conforme as máquinas vão sendo realocadas em outros lugares. Né? E a aqui mostra isso aqui. É a máquina sendo religada, o pessoal ligando as máquinas e de novo apontando para as mineradoras via BTC, Antipool, F2 pool, né? F2P é gigante também, BTC.com, pool da Binance. Até a pool da Binance foi beneficiada. Né? Isso é legal, isso significa que para aquela galera que estava criando pânico. Ah, e a gente sempre fala disso aqui na live, né? Ah, o Bitcoin morreu. Acabou a mineração. Vamos bloquear a mineração no mundo inteiro. E vai desaparecer. E o Bitcoin vai desaparecer. Não, cara. Não vai. Não vai. A mineração está sendo realocada. O que é super positivo. Porque aquela galera que batia o martelo e falava, ah, a mineração é centralizada na China. E eu venho há anos falando, cara, ela não é centralizada na China. Ela está concentrada na China, por causa dos incentivos econômicos para fazer mineração na China. Na hora que esses incentivos acabarem, a mineração se move para outros lugares. E cara, um monte de gente, inclusive em palestra, em evento, vinha, não, porque ela é centralizada, porque a China controla, não sei o quê. Tá aí a prova. A China não controla Lufas de Bitcoin. A mineração está sendo transportada para outros lugares e as máquinas começam a ser religadas. O ritmo vai ser lento, obviamente, mas quem está preocupado com segurança, perdeu. Ah, esquece. Voltou a níveis de julho do ano passado. Né? A gente viu nos gráficos aqui nos, no, nos episódios anteriores. Então podem ficar tranquilos. Bitcoin está seguro, continua seguro. É, não só Bitcoin, como outras né, moedas que também mineram como Bitcoin. A mineração ela só se move, né? Ela só se transporta. Bom, vamos lá para o último bloco. A China baniu mineração, sim, Junin. Ela baniu a mineração pela centésima vez, mas dessa vez o bicho pegou e a galera teve que vazar da China e tá movendo a mineração para outros países. Uns movendo para Cazaquistão, a ou mesmo Estados Unidos, Ou mesmo Estados Unidos, tá? Então a mineração aí tá, tá se movendo. Então vamos lá falar de NFT um pouquinho. Eu disse aqui no começo da live, mandei uma mensagem assim que eu vi meu amigo Michael Clayton, tá um grande artista, é, pintor, artista plástico. É, tava, tava, deu bom dia. Eu até falei, né? Ah, tem uma notícia aí pra você, o Michael. Separei né? aqui pensando nele. Esse artista, o Damien. Damian, Damian, né? Damian Hurst, ele, ele deu uma entrevista recentemente. Esse texto é, é, é muito legal. Eu comecei a assistir, não assisti inteiro, tá? Ele disse que o NFT é como a invenção do papel pro artista. E eu tendo a concordar com ele. Tendo a concordar com ele. Porque hoje é mais uma maneira de você expressar a sua arte. Né? Ah, mas não, você não faz arte através do NFT. O NFT ele é o meio de você distribuir a sua arte. O pintor o faz através de telas. Os desenhistas o faziam através de papel. Ou artista digital através de arquivos digitais. O NFT é uma maneira de o NFT de arte, tá? A gente já também vou desmistificar. A gente tem NFT para uma porrada de coisa. É que hoje, hoje o NFT, ele é muito falado porque ele, tá, ele foi descoberto pelos artistas. E tem artista fazendo muito dinheiro com o NFT. Mas o NFT não é só para arte. Então, vou, vou refrasear. O NFT de arte foi descoberto recentemente. Aparentemente, né? Porque tem artistas aí, eu não vou nem citar nomes, mas tem artistas que já veio falando disso já desde 2016, ó. Tentando trazer para esse meio, né? Mas faz parte da vida, faz parte da vida. Esse cara, ele tem. Ele está fazendo. É, ele tem 10 mil uh, 10 mil pinturas. 10 mil pinturas. Tá? Ele está fazendo um NFT para cada uma delas. Para cada uma delas. E qual que é a jogada desse cara? Como que ele está ele trabalhando no mercado? Você pode ter o NFT e não ter a arte com você, porque você não pegou a arte. Você pode em algum momento trocar o NFT pela arte. Então, o NFT prova que você seria dono daquela arte. Mesmo que você não a tenha ainda. Então, ele digitalizou em altíssima qualidade. Tá? Com uma qualidade gigante, tá? Lá em DPIs. Em alta fidelidade, os, todas as 10 mil obras desse acervo que esse cara fez. E ele está emitindo um NFT para cada uma, tá? Então se você está do outro lado do mundo e você não vai ter a arte, do cara você pode ter o NFT que comprova que você é o dono daquela arte. Sim, em algum momento você quiser ter a arte em mãos, aí ele troca. Ele faz o que a gente já tá, que a gente já conhece no mundo cripto, a gente já conhece swap, né? Vou trocar uma moeda pela outra, vou fazer um atomic swap. Pra gente já é muito comum isso, né? Eu tenho uma, estou trocando por outra, estou fazendo um swap, um atomic swap, uma troca que muitas vezes em criptomoedas é de maneira automática. Tá? Ah, meu token está obsoleto, a tecnologia, vou trocar o token para uma versão mais nova. Você faz um swap, você pede para o pessoal depositar o token em um smart contract e o smart contract te libera automaticamente o token atualizado. Isso acontece o tempo todo, é super natural no nosso mercado, né? Ele está fazendo isso com a arte. Então, se você não tem o quadro, se você não tem o quadro e você tem o NFT, se em algum momento você quiser ter o quadro, você troca o NFT pelo quadro. Simples assim, tá? Esse é o ano, Michael Clayton. Este é o ano. Então eu trouxe esse artigo justamente porque é uma ideia de como lidar, né? De repente você pode ter seus quadros e vender os quadros ao redor do mundo. E não ter que mandar o quadro imediatamente né você a pessoa tem a representação do quadro o quadro está guardada a tela está guardada lá e quando a pessoa tiver você pode é uma das formas é trocar outra coisa que o nFt te traz direito eu marquei é quebrou quebrou mas então esses dois o oh, santo vamos lá este e este, tá? Olha que interessante. Eu vou botar inverter a ordem aqui, né? Porque eu já falei da primeira aqui. Ah, então aqui onde ele fala, né, que por 2 mil dólares ele te dá o direito de manter o NFT ou trocar pela versão física da obra. Ah, tá aqui. Olha que interessante. Palavras do cara, né? Eu falo assim, pela primeira vez. Você consegue manter controle sobre o seu trabalho? Porque o NFT ele pode ter regras. Que a pessoa que tem um NFT ela pode vender o NFT. Se ela é dona de uma obra de arte, ela não pode vender a obra de arte para outra pessoa. E a partir desse momento, o que, que o criador ganha? Nada, né? Nada. A gente sabe disso. Porque depois que o quadro foi para a parede de uma pessoa, a pessoa ela passa para frente e o quadro vai embora e você Muitas vezes, o artista não sabe que fim foi dado para aquela obra. né? Porque não sabe mais onde a obra está. Perde-se o rastreio. É muito fácil, você não rastreia mais a sua obra. Quando você tem um NFT de arte, e os outros também potencialmente, você além de ter o rastreio, que para o artista já é muito legal saber né, se a arte está passando de mão em mão, mas ele também pode receber um pouquinho daquela venda para sempre sem depender de confiar. Ah, não, se eu vender eu te pago. Né, quanto músico? Cara, quanto músico não passa perrengue. Não, se se entrar no disco eu te pago e aí nunca aí vai embora, né? Com NFT você consegue controlar. Por quê? Porque você tem smart contracts gerindo o dono. Então o cara para trocar o dono de A para B, ele tem que mandar uma quantia pro smart contract e aí o smart contract já separa aquele fizinho 10%, 5%, 1%, dependendo do artista, de repente e já paga o artista, né? Isso não é justo, cara isso nunca existiu antes no mercado de arte, para música, pro para pintura, para escritores. Cara, você depende da Amazon falar o quanto vai te pagar e pagar quando quer. Você depende da Twitch ger, ger, cri, criando conteúdo aqui na Twitch, né? A Twitch vai pagar lá em 45 dias, né? E recebo lá é 50% dos Prime, né? Pô, não é nada, né? Pensar e tentando chegar lá a 150 inscrições, tem um pouco mais de 100 inscrições, né? Você fica com metade da inscrição. Então é um processo, sim. e ele fica comentando Ah, mas ele fornece a plataforma. Tudo bem. Bem. Será que esse vídeo em NFT não poderia circular o mundo? Aí eu dou, não sei, se de repente é uma coleção de vídeos aí do Morning Crypto, se um dia eu tornar famoso, quem sabe, né? E aí? Poderia receber alguma coisa aí pela, por esse vídeo estar sendo, tá sendo, passando de mão em mão? Se é legal ter esse tipo de recompensa, né? O, o artista tem artistas que levam anos para fazer uma, uma obra de arte. Uma obra de arte, né? Então assim, é assim: o NFT, ele trouxe uma possibilidade para o mercado de arte que nunca existiu antes. E eu acho que os artistas têm que têm que tirar proveito disso mesmo, lembrando sempre, fazendo a ressalva: NFT não é só para arte, embora esteja se confundindo. E os caras, falam, é a NFT é o novo scam, é a nova pirâmide de artista. Não, cara, pelo amor de Deus, não fala isso. Se te falar isso, corta o cara, fala não. Né? manda aquele aquele meme do Batman do Robin imediatamente né? não deixa da continuidade nesse papo porque é muito furado tá NFT esse cara me coloca é, você pode ter alguma coisa digital agora ela pode ser sua olha olha só depois de 12 anos de Bitcoin o pessoal descobrindo que um ativo digital baseado em blockchain pode ser seu né tudo bem que tá descobrindo agora, Não tem problema, mas a gente já sabe bem antes, né? A gente já tem 12 anos aí de mercado. E. Isso, isso realmente transforma. Isso realmente transforma o mundo. E, cara, ele coloca, né? Os NFTs eu acho que estão transformando o mundo e isso vai mudar o mundo. E você tinha, né? Você podia ter artworks, impressões, edições e agora NFT. E agora NFT. É então, mais uma possibilidade aí. Uh, antes de eu passar. Antes, deixa pro chat que o chat tem as mensagens ali. Quando um artista. O Junin, né, mandou. Quando um artista transforma sua obra em NFT, ela se torna exclusiva ou não necessariamente? Não necessariamente. Não. Depende da regra do artista. Vamos lá. A obra do artista, porque o direito nasce com a obra, né? E aí vem lá, né, minha graduação em Harvard. Aí eu posso bater da carteirada, né? Graduação em Harvard e Copyright. Vamos lá. O direito nasce com a obra, na lei brasileira. Então, primeiro que você não precisa registrar a sua obra. O direito nasce com a obra. O que o NFT tá fazendo é nada mais, nada menos, que por um selo, tá? É, como o artista que vai e assina a pintura... Ele está assinando aquela obra de maneira digital para comprovar a primeira coisa, a origem. Então é muito importante que o artista dê publicidade a sua chave pública, que vocês olharem aqui na nossa live nesse exato momento, você vai ver que tem um monte de caractere estranho aqui embaixo, lá daquele lado, lá, lá, lá. Aqui, ó. Deixa eu trocar, aqui. <laughs> facilitar. Aqui, ó. Aqui tem um monte de caractere estranho. E aqui tem um monte de caractere estranho. Aqui, aqui tá? Dos dois lados. Aqui. São minhas chaves públicas. Tá? Tudo que eu assino digitalmente está assinado com uma ou com outra. Então a primeira coisa que o artista tem que fazer é deixar público, nas suas redes, e de maneira que não dê para fraudar tão fácil, qual é a chave que ele usa para assinar a sua arte. Ah, mas fraudaram! A arte aqui, disseram que é do Ed e não é. Cara, minhas chaves estão publicadas em todas as minhas redes sociais. Está no LinkedIn, no GitHub, e em todos os meus vídeos. Todas as edições do Morning Crypto você encontra. Então, se eu assinar alguma coisa digitalmente para você. É, você pode verificar. Olha... Tá, então, começa por aí. Então, provando, a partir do momento em que o artista prova que a arte é dele, ele assina a obra por meio digital. E prova que a arte é dele. Tô voltando para chat. Cadê o chat? Está aqui. Então, assim que o, o artista assina a obra e prova que a, a obra é dele digitalmente, usando criptografia e tal, você pode colocar umas regras no NFT também. Tá? Que regras são essas? A regra pode ser que a pessoa não pode vender, pode colocar uma regra de que aquilo é único pode colocar uma regra de que aquilo pode se transformar. Você pode, você tem obras de arte e elas são, elas se transformam. É uma obra de arte que tem vida. Uma coisa se transforma em outra, mas continua sendo única. E você pode copiá-la, você pode emitir várias iguais ou que uma só é exclusiva. Então essa regra quem determina é o artista. Tá? Ele pode determinar que você pode ter um, um... A obra é composta por diversas peças. Você pode determinar que uma única peça, ela tem cinco cópias. Então, sim. Ela se torna exclusiva? Não, necessariamente. E você também pode colocar regras de que toda vez que ela for comercializada, o artista pode ficar com uma porcentagemzinha daquela venda, tá? Então, se o artista não é muito famoso hoje mas venha a ser muito famoso no futuro ele pode continuar recebendo é uma porcentagem que hoje é pequena mas que amanhã pode valer muito nunca se sabe tá então a ideia os artistas a gente nunca sabe o futuro né? o que vai acontecer no futuro mas traz essas possibilidades Então imagina que você tem hoje assim como o Bitcoin trouxe o, a, a primeira vez o dinheiro programável o nFT de arte, você pode chamar de arte programável. Tá? E aí você vai programar a sua arte da forma que você bem entender, já que você é o dono e criador dela. Rodrigo colocou lá. Se eu compro um NFT desse tipo, arte, e o ateliê do artista pega fogo e destrói as obras de arte, o NFT ainda teria valor? Sabe que essa é uma boa questão? Eu sou do. Cara, eu. Eu, eu Ed. Eu sou do tipo que pensa. E vocês já me viram falando. Not your keys, not your crypto. Certo? Se você não tem a arte, você deixou a arte sob custódia de alguém, alguma coisa acontecer com a arte. Pode ser. Cara, aí o mercado de arte ele é maluco, né? Como que a gente vai poder falar? Perdeu a arte original. A pintura original. Será que o NFT. Em algum momento não pode passar a ter mais valor porque aumentou a escassez daquela arte que você tinha uma representação física e uma representação digital. A representação física se perdeu. Será que a digital pode passar a ter mais valor porque de repente alguém poderia querer aquela obra e só tem ela no, na versão digital, a última memória da, do artista só tem na versão digital, não tem mais a versão física? Como que fica o mundo sem a representação física e somente a digital daquela coisa? É mais escassa. O mercado de arte é maluco. Eu acho, Rodrigo, como resposta, eu acho que ambos. É Schrödinger. Acho que ambos. Tá? Vai depender de quão famosa a obra era e quanto as pessoas estão dispostas a pagar por aquela coisa. Valor eu acho que tem. Porque são memórias são memórias, no, o, o, por exemplo livros, o, os, os, os autores já morreram muitos de livros antigos, né? E, ah, é essa essa do do Bensky. fantástica, Michael, obrigado por compartilhar. O Banksky destruiu em tempo real a obra de arte assim que ela foi vendida. Assim que ela estava o leilão acontecendo, tem vídeos disso na internet, tem vídeos disso na internet, tá? É, é dessa que você está falando, Michael? Assim que o leilão que bateu o martelo, a pintura se autodestruiu. Na frente de todo mundo. Ela tinha um. Tipo, esses. É, picador de papel, como que é o nome? É. Embutida na moldura da obra de arte, cara. Assim que bater o martelo, os. Desfragmentadora. Desfragmentadora. Eu... Picadora de papel, tá? É que a produção aqui né? Le levantou o nome. Né? Picadora de papel, né? No brasileiro. É. E, cara, e aí o NFT ganhou mais valor. Ah, então isso acontece. Uh, o Toshiro mandou lá, né? É, de NFT é muito associado a artes ou imagens, mas o NFT vai além disso. Sim, como podemos utilizar tecnologia para qualquer tipo de aquisição de bens? Ter... Podemos, podemos. Um carro pode ser tokenizado, seu veículo, sua casa pode ser tokenizada, o seu certificado de graduação na universidade pode ser tokenizado, e é tudo NFT. É tudo NFT, tá? Você pode, por exemplo, tokenizar seu apartamento e vender o um metro quadrado ao invés de vender o apartamento inteiro tem empresas que estão fazendo isso tem plataformas que estão fazendo isso tá? então você pode o NFT tá como ele é não fungível é tudo aquilo que você tokeniza e ele se torna único por si só tá então assim você é, o NFT aqui é hoje a pauta de hoje é que foi descoberto o NFT de arte então o NFT de arte está explodindo mas a sua casa pode ser tokenizada. Imagina você não ter que pedir no DETRAN a comprovação de que seu carro é seu e você poder fazer a, a venda do seu carro diretamente. Porque você está vendendo token que representa o seu carro que estava em sua posse. E você está transferindo a posse daquilo que comprova a propriedade do carro para outra pessoa. Isso é tokenização de bens, transformando um carro em NFT. Mesma coisa para casa. Mesma coisa para você ficar de graduação. Mesma coisa para a sua posição na empresa. Hoje, por exemplo, eu sou o CEO do Original My. A Original My poderia emitir um, um, um token comprovando que eu poderia pôr na minha identidade, né, na, na minha wallet, aquela posição, aquele atributo que eu tenho na empresa nesse momento. E aí, na hora que eu passo, é, um dia, né? Quem sabe, eu passo na catraca do prédio. Eu só mostro para ele que eu sou o detentor daquela posição e o elevador já abre e me leva direto pro andar, pro meu andar de destino sem precisar pass passar por outros. Eu não passei na catraca, não provei que eu sou eu. O elevador pega e me leva direto pro, pro meu andar. Entende que nível a gente pode chegar de tokenização? É, isso, isso é coisa que chegou com o Bitcoin, já tá? porque a gente já tinha Colored Coins lá atrás podendo fazer isso. Com Ethereum ganhou escala e agora o NFT de arte está explodindo, mas a gente pode ter muito mais. Olha tá? ah, colocou a chave sem tempo de validade? Podem ter, podem não ter. Normalmente uma chave baseada em criptografia para blockchains, ela não tem prazo de expiração. Tá? Então essa aqui que está do meu lado de vocês, aí eu tô olhando a tela é do meu lado direito. Ó. É que está invertido, né? Mas do meu lado direito da tela, do lado direito da tela, ela não tem tempo de expiração. Não, ela não é revogada por tempo. A que está do meu lado esquerdo, com essa lá C205 e tal, essa eu renovo todo ano. Inclusive, está chegando o dia de renová-la. Tá? Porque essa chave, quando ela não está renovada, e alguém vai criptografar uma mensagem, mandar uma mensagem criptografada. O cara recebe uma mensagem dizendo Opa, vê se essa chave é a dele mesmo Porque essa chave tá expirada E aí eu renovo a mesma chave Por mais um ano Então eu fico renovando de ano em ano Por que isso? Por que, que eu renovo todo ano? Porque se eu vier a falecer E alguém conseguiu acesso a essa chave Eu sei que ela só vai... Não precisa ser falecer Perdi acesso, foi hackeado Ela só vai estar disponível por um ano Ou eu mesmo posso ir lá e revogar Tá? Então, essa chave ela tem tempo de expiração, porque eu determinei o tempo de expiração dela e é anual. E eu, todo ano eu vou lá e renovo, dizendo: oh, Estou aqui, estou vivo, estou funcionando, renovo a chave e continuo usando. Não quero mais essa chave, quero trocar, quero uma nova. Ah, vazou. Beleza, ela só vai funcionar por um ano. Depois ela morre e eu não preciso mais me preocupar com ela. Tá? Então, de depende da chave, depende da tecnologia em que a chave foi criada. Eu, na tela aqui você tem dois exemplos. Claros, uma é renovável e a outra é eterna. Tá? Ah, por que isso? Porque chaves normalmente relacionadas a ativos e criptomoedas, você não deseja que ela expire. Você não deseja que ela deixe de funcionar, né? Porque, cara, ela, tá, ela está contendo ativos. Então, você não coloca é, com, normalmente você não coloca controle de expiração nesse tipo de chave. A chave que eu uso para criptografar mensagens, comunicações. Beleza, essa pode expirar. Mas é que eu tenho ativos relacionados, eu já não quero que expire. Né? Eu já não quero que expire. Assinei um contrato. Quero que ela expire, depois o cara vai validar o contrato lá e diz que a chave está expirada. Não, né? Então, quero, quero que ela continue ativa. Daqui 5, 10 anos eu quero que olhem para um contrato assinado com ela e vejam que a chave é válida. tá Uh, Michael perguntou, né? Você conhece, quais são as principais plataformas de divulgação e venda de NFTs? Cara, você tem o Haribo e você tem algumas outras, tá? Tem. a Foundation. Eu, eu, eu posso levantar depois eu te passo as mais conhecidas de NFTs de arte. Tem algumas que são boas. A gente até. Eu, eu, eu lembro porque eu levantei os nomes das plataformas recentemente pro projeto que eu coloquei lá em Cannes, que eu participei, coloquei em Cannes, né? Como se eu tivesse colocado. Eu fui convidado a participar de um projeto de tokenização, de criação de NFTs, tá? É, e ele venceu, sou leão de bronze em Cannes agora, né? Um dos prêmios que eu recebi na vida, eu tenho, recebi um leão em Cannes, o meu projeto ganhou um leão em Cannes. E para levantar esse projeto, a ideia é que assim que ele finalize, é, Faça um mapeamento de todos os NFTs, os bolos lá anti-censura, os bolos anti-block. Todos os bolos virem um grande NFT, um grande mapa com todo mundo que foi bloqueado por autoridades do governo. Que é isso que ele faz. Então, tá lá, é bolosantiblock.com.br uh, bolos Eu já coloquei aqui na live algumas vezes, né? E ele foi parar em Cannes o projeto e le levou um bronze, um leão de bronze. Tô fico feliz pra caramba. E no final ele vai virar lá um NFTzão. E ele vai ser exposto numa galeria de arte. E a gente estava escolhendo. Então eu levantei algumas galerias de arte ao redor do mundo. Depois eu te passo os nomes lá das principais. É, que a gente provavelmente vai virar esse grande NFT aí. É, um só, né? Então todo mundo tem seu NFT. Mas a gente vai fazer uma, uma obra de arte com todos os bolos emitidos. Por, que, né, que representam que as pessoas foram censuradas por autoridades do governo brasileiro. Né? Então, isso vai virar uma obra de arte logo mais grandona. Né? E aí, aí vai ser exposta numa, numa dessas galerias bacanonas. Tá? Uh, essa plataforma, Governo vai diplomas? Eu não sei que plataforma do governo, eu estou dizendo as possibilidades. Eu, o que eu posso te adiantar é que a gente já tem, por exemplo. Na própria original, a gente tem universidades parceiras, tá? é, Que já vão emitir seus, seus certificados já em, em formato de NFT. E tem outras que já certificam em blockchain, que já não deixa de ser um NFT. Só que não é um NFT que você pode vender. Ele fica só associado à pessoa, né? Entregue pelo, da universidade para a pessoa. Isso já acontece. Eu não sei se o governo vai fazer alguma coisa, mas universidades já têm essa iniciativa. Tá? Elas já entendem já como isso pode funcionar. Uh, teve gente tokenizando até canal do YouTube para vender Teve, teve, teve gente que tokenizou a ele mesmo A ele mesmo E aí ele vendeu tokens E os detentores do token hoje Ditam o que, que o cara vai fazer na vida Pois é, creia Tem de tudo acontecendo Eu acho que tem tudo Pode ser NFT de algo físico As possibilidades são várias e sempre tem exceções Sempre tem exceções Metaforando tokenizou o canal dele do YouTube pra vender, você vê me interview. Exatamente. Recentemente aí, né? Recentemente. Até esqueci de falar aqui, mas saiu sim. A CVM me interview e mandou. Oh, para o que você tá fazendo é que você não pode fazer. Pois é, pois é. Uh... Se quiser mais views aqui na live, recomendo botar live como Just Chatting. Boa, Xandão! Obrigado pela dica. Eu vou, vou ver. Porque vou ver. eu pensei que era mais um podcast mesmo, trazendo notícias, né? Mas pode ser. O uh, que mais, Irachi? Ed, como estamos com o projeto do voto registrado no blockchain? <laughs> não, não estamos. Tá? Os caras tinham que dar uma resposta até março. Não andou. Ninguém no governo se movimentou. O pro... Cara, não vai rolar para o ano que vem. Não vai rolar o ano que vem. Obrigado, Michael. Valeu. Tô... Cara, eu estou super feliz. Essa. Recebi um prêmio em Cannes. Eu já tinha sido shortlisted com outro projeto que eu fiz em 2013 a gente foi shortlisted, foi finalista mas não levou o leão, mas foi finalista pela OGV. né e aí o que aconteceu, é que os mesmos caras que me chamaram né, que eu fiz esse projeto lá do app, do snap, o primeiro app de pagamentos brasileiro, até trouxe aqui na live foi o primeiro app de pagamento no Brasil, quem fez, fui eu eu e meu irmão, nossa empresa né, e eu que escrevi o projeto isso eu tenho orgulho de falar, porque fui eu que escrevi o app de ponta a ponta o que poderia ser, como funcionaria, tal. Então, é, cara, isso e aí isso virou um projeto. A OGV abraçou, apadrinhou o projeto e lançou. É, porque tinha a gente fez uma forma de marketing, onde, por exemplo, eu sempre uso esse exemplo, tá? A gente um sistema, a gente desenvolveu um sistema que foi também o primeiro sistema no Brasil que fazia análise estatística do consumo do entretenimento noturno. Então, a gente tinha, por exemplo, um número lá. A, a primeira, assim que a pessoa faz o check-in, a primeira bebida ele consome em sete minutos, o a cerveja. A primeira cerveja sai na média de sete minutos após o check-in da pessoa. Então, o sistema sabia disso. E aí a gente usou o app como plataforma para que a indústria do destilado pudesse impactar essa pessoa antes dos sete minutos, porque ele sabia que se a pessoa começasse no destilado, ele não não migrava pro fermentado mais o resto da noite. Então, a ideia do app era não só trazer o benefício para as pessoas de poder pagar a balada, mas sim trabalhar como canal de, de canal de ativação das pessoas de, de propaganda, de mídia, né, de impacto para a indústria. Cachaça neles, é? Né? Fazer parte era o que o app fazia, né? A gente controlava o entretenimento noturno no Brasil inteiro. Foi tipo 8 em cada 10 casas noturnas usavam o nosso sistema no Brasil. Então a gente tinha, tinha números, né? A gente sabia. E a gente lançou esse Snapping, e aí a OGV apadrinhou por causa do, da parte de mídia, né? E aí o projeto foi shortlisted. Então já tive. E aí o pessoal, o cara que, que ajudou a desenvolver todo o conceito, tudo lá na Ogvi, foi ele que me chamou para esse projeto. E ele falou: Jesus, né? Eu falei: "Beleza, então vamos, vai para Canis, vamos embora, vamos fazer". E aí a gente fez e dessa vez foi leão, né? Por 2013 para um para 2021. Né? Mesma turma, trabalhei junto, cara, foi um projeto fã, os dois projetos foi uma turma super boa de trabalhar, né? Os caras confiavam, eu falei: "Então vamos fazer, vamos fazer top de novo, Canis, tamo lá". Ah, um... É isso, é isso, é isso, vamos vamos pro final, vamos já pro finalmente. Gostei gostei da dica do Just Sharing, Just Sharing. Gostei da dica. Obrigado, Xandão. Vou considerar assim, vou trocar. Vou trocar agora. Tá, tá no final mesmo? Vou por aqui, ó. Cadê? Apaguei. Eu não sei nem como, pode ser sincero, eu não sei as diferenças, tá? Eu Tá lá. Just Sharing. Tá lá, tá lá. Já troquei. Tá na mão. Vamos, vamos pro finalzinho. É, o finalzinho é só é diversão, diversão. Gente, olha isso. Cadê? Tá aqui. Tá aqui. Mike Tyson perguntando para o público num tweet: o que você prefere, Bitcoin ou Ethereum? Ou Ether? Bitcoin ou Ether? Cara, eu não sei que raio está acontecendo. Será que teremos outro influencer ajudando a manipular o, o preço? Não o valor. O preço de criptomoedas num futuro próximo aí? O que será que vai acontecer? Então, estejamos atentos, estejamos atentos, né? Multimilionários quando entram nessas, já viu que vai ter trabalho para gente aí, né? Continuando, Tiozão, a gente não podia fechar sem falar do Tiozão, né? Tiozão trocou a foto do perfil. Olha lá, tá lá no Live Coins. Tá aqui no perfil Tiozão. Ah, mas o que que tem essa foto do perfil? Ai, chat, que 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 tem essa? Que que tem demais essa foto do perfil? Olha o óculos do maluco. Olha o detalhe no óculos do maluco. Provavelmente vocês não viram ainda. Olha mais o detalhe. No óculos desse cara. É brincadeira. Sabe o que, que isso aí fez? Fez o valor da Doge subir 20%. Foi exatamente aqui. Ó. Esse pico que aconteceu aqui é por causa? Ela não é a mais, <laughs> é, Lucas. Eu não sei se é a mais. Ou se é um grandíssimo filho de uma boa mãe. A Kenga Crypto voltou. O cara teve, ele não fala, ele não soltou um tweet, mas ele meteu uma foto com Doge na lente do óculos e esse animal fez a Doge subir 20%. Só por causa disso. Isso aqui foi, foi isso que aconteceu no final de semana, por causa dele. Depois, obviamente, né? Mas olha o que esse cara tem o dom de fazer na brincadeira dessa. É brincadeira, né? Por conta disso. Por conta disso, estou abrindo neste momento. Vamos falar da Doge para amanhã. Vamos falar da Doge para amanhã, tá? Então vamos ver a variação. Vocês já viram que a variação da Doge, eu já dei, já mostrei ali que ela deu uma caidinha, né? Então vamos falar aqui, ó, variação da Doge. Estará positiva ou negativa amanhã, dia 20. do sete. Tá aberto aí. Tá? Vamos entrar na tela aí. Provavelmente em um segundo. Abriu? Não abriu. Pera aí. Vai, meu querido. Abriu. Esse animal kkk. <laughs> Esse animal. É um animal. Elon Musk é um animal, cara. Porque olha o que ele faz. Olha como... Né? Então tá aberta aí as apostas para amanhã. A variação da Doge estará positiva ou negativa para amanhã dia 27, tá? Caminhando aqui para pro finalmente, lembrando que assim que chegarmos a 150, uh, eu abro o sorteio da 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 Treasure One, mais curso aí no valor de 700 reais para você armazenar com segurança seus NFTs, suas criptomoedas, seus tokens, suas shitcoins, suas altcoins, mais de maneira que você... Seja o dono delas... É o que a gente sempre fala aqui... Você vai dar a sua chave privada... E você será o dono delas... Tá? Essa semana... Sexta-feira... Sexta-feira... Sorteio... De cento e mil... Sets... Sats... Satoshis, Tá? Vou passar as regras no Twitter... Daqui a pouquinho... Tá? Vai ser follow... Retweet... Marca um amigo... Chama a tia 150 mil satoshis Sexta-feira É tá? próximo sorteio E quarta-feira Dia 21 Teremos aqui ao vivo A partir da uma da tarde no Brasil A Watch Party Acompanhando o evento De Bitcoin Onde Jack Dorsey Convidou Elon Musk Para um painel imperdível e vocês verão com exclusividade no Morning Crypto o programa ao vivo. Beleza, galera? Então, fico por aqui, obrigado pela sua audiência. Episódio 47, essa semana chegaremos no episódio 50. Quem diria? Quem diria? Obrigado, bloco. Obrigado por toda a força que vocês dão. Obrigado pelos subs, obrigado pelos primes, obrigado pela galera que manda mensagem, que faz doações, Tamo junto. Uh, episódio 50, essa semana. Sorteio. Tamo junto, galera. Nos vemos logo mais, tá? Se cuidem. Lembrem-se: estamos em uma pandemia, tá? Juízo com seus investimentos. A gente se vê amanhã, 8 da manhã, Morning Crypto. Tchau. Run, run.